Passando na rua aqui, a gente viu isso aqui, é tipo um mirante, ó. É uma enorme, enorme montanha. Olha isso aqui. E aqui, ó, bem aqui, eu vou dar um zoomzinho para você ver, bem aqui, ó. Tem uma cascata enorme. Vamos ver se a gente consegue. Pra ver um pouquinho dela, é porque é muito longe. Mas o lugar aqui é lindo, olha. Nossa. Show de bola. Descendo mais abaixo um pouco. Pega esse mirante aqui. Olha isso aqui, que lindo. Dá para enxergar muito longe daqui. O dog, me olhando, velho. Cachorro bonito. Falei com o seu José. Seu José tá ali. Daí ele, aqui tem uma aquela aquele videozinho que eu fiz lá em cima mostrando pra você a aqui é outra pinguela, ó. E esse aqui é Rio da Luz, ele disse. Que ela vem da cascata. De uma cascata que tem lá em cima que eu mostrei antes pra você, sabe? Só que aquela cascata agora tá interditada. Não é que tipo interditado, o cara trancou lá. Olha que lindo, lindo. Nossa, que show de bola. E a água é branquinha. Que top isso aqui. A pinguela que os caras utilizavam pra ir de um lado pro outro nas casas aqui. Que show de bola! A água é bem branquinha. Só que agora não pode mais lá. Lá na cascata. Compraram lá e daí trancaram. Provavelmente vão fazer alguma coisa turística, alguma coisa assim, pra ganhar dinheiro. Antes era livre, todo mundo podia ir lá. Partiu! Tinha da pinguela aqui. Essa aqui alta. Top! Continuamos! Olha só isso aqui que top, ó. É ganso. A gente pensou que era pato, mas não é pato não, é ganso. Olha que legal. E aí, bicharada. Bem de boa. Nossa, não dá nem pra enxergar a água de tanto musgo que tem em cima. Tipo umas das coisinhas. Legal, né? Bem de boa. Ó, a gente não tem peixe aqui. Mas que eu vou mostrar pra você é uma enorme pinguela. Enorme, enorme, enorme. Ó, os cachorrinhos lá, tomara que não vem pra cá. Pensa numa pinguela grande. Nossa, será que dá pra passar isso aí? Deixa eu pegar na parte de baixo aqui pra mostrar, depois vamos subir lá. Ó, Joãozinho de barro. Ah, bichinho. Rio da Luz fica na cidade de Maquiné, município de Maquiné. Olha que top isso aqui, ó. Nossa! Depois eu vou subir lá, ó. E daí a gente vai olhar bem lá de cima. Olha a montanha lá. E que incrível isso aqui. Então partiu, vamos lá em cima olhar. Adeus corajoso aí pra subir na pinguela. Nossa, essa pinguela aqui eu brincando. Eu acho que ela deve ter uns. Acho que pra mais de 50 metros. Tranquilo. Eu
Eu vou contar a passo até no outro lado. Um, dois, três, cinco, seis, sete, oito. Os passos mais ou menos de um metro. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Paremos em 21, olhamos pro lado, olha. Ei, coisa linda. Que lindo, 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 lindo isso aqui. Nossa. 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 9, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73 e 74. Que show! Nossa! Ali uma casa antiga. Aqui, ó. Que essa eu vou ter que ir lá ver, ó. Ali. Aqui é a casa antiga perto da nova. Aqui é a nova. Aqui é a antiga. Essa vamos ter que dar uma olhada. Vai que rola pra gente fazer um vídeo pro canal Relíquias do Sul. Olha só como é que eles colocaram os postes ali, ó, perto da... Nossa, mas Araucária é muito bonita, né? É muito lindo mesmo. Olha, olha a montanha. Que lugar lindo, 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 lindo. Aqui é uma fazenda. Dá pra ver que é uma fazenda bem antiga. Lá tem outra casa. Que é show de bola. E olha o tamanho dessa enorme big pinguela. Ou fazia tempo que eu não vi uma pinguela desse tamanho. E que lugar lindo aqui onde que eles moram, ó. Vamos dar um jeito de chegar lá. Vamos dar um jeito. Não sei como. Por onde a estrada. Mas vamos dar um jeito de chegar lá. Que top. Agora eu vou mostrar os detalhes aqui pra você. Ó. Vocês veem que é cabo de aço nas lateral, ó. Então ela fica bem forte. Provavelmente essas madeiras embaixo, eu acredito que possivelmente seja de eucalipto, né? Porque aqui tem uma plantação de eucalipto, então pode ser que seja de eucalipto. É porque o eucalipto, ele é uma árvore que racha com facilidade, só que porém ele é muito forte. Então pode ser sim. Olha lá, ó. Ei, que lugar bonito. É um show mesmo. E aqui, com certeza, quando o rio enche, ele vem água até aqui em cima, né? Mas hoje ele tá bem singelo, bem na paz, então, bem tranquilo. Lá no outro lado, lá tem uma casa também, uma casa antiga, azul com marrom. Meio estranho, né? Azul com marrom, mas cada gosto. É, gosto não se discute. Olha. Oi, tá perfeito isso aqui ainda. Bem tranquilo mesmo. Olha que lindo. Vamos parar um pouco, pá. Olha isso, que lindo. Tem. Que show. A água tá límpida mesmo, ó. Dá pra ver, ó. Dá pra enxergar tudo fundo. Perfeito. As montanhas. Que show de bola. Show de bola mesmo. Incrível. Muito lindo. Então, se analisarmos pelos passos que eu dei, né? Essa pinguela tem mais de 50 metros de comprimento. Tranquilo. Tem mais de 50 metros de comprimento. É a maior pinguela, ponte elevadiça, depende do lugar, que eu já vi. Olha que eu já passei por alguma pinguela. Muitas. E essa aqui é de longe a maior. Olha a, aqui o que top, ó. Passarinhos cantando. Ah, que lugar bonito aqui. Bem calmo. Ah, que tranquilo. Escadinha aqui também. Isso sem contar, eu não contei as escadas aqui também, que ela tem espaço, né? Que doideira. Coisa mais linda. A palavra show de bola é...
chega a ser muito pequena. Não chega a ser suficiente para das galáxias, para mencionar esse local. Show, show, show mesmo. Ó, os gansinhos ficaram nervosos agora. Espero que você tenha gostado do vídeo. Ó. Fica com Deus e até o próximo.